famosinha, quero descobrir a cor da tua calcinha. Safadinha, vem pra se divertir aqui na PT dos cria. Faz assim, pode no beco da farmacinha, já muito louca de balinha. Quer o carrego, né novinha? Sei que tu topa sentar na minha, se alegra na minha piroca com essa bunda tatuada. Vou postar no privadinho vídeos de você pelado.